Um homem foi preso suspeito de cometer agiotagem contra idosos e pessoas portadoras de alguma deficiência. Isso aí é promissória. Eu lembro, eu sou formado em contabilidade, eu vi isso é promissório. Ainda existe isso, né? A ação criminosa foi registrada na cidade de Aimorés. Ah, eu vou chamar o Ivan Duarte aqui para ele trazer a repercussão desse caso. É agiotagem. Aí a polícia chegou junto, né, Ivan? Chegou junto, viu, Nico? É isso mesmo. Além da prisão em flagrante, outros dois mandados de busca e apreensão foram cumpridos em estabelecimentos ligados ao suspeito. Agora, Nico, você e quem está em casa, preste bem atenção neste número. Mais de R$1 milhão em notas promissórias e cerca de R$300 mil em cheques foram encontrados nesses estabelecimentos ligados ao suspeito. Ou seja, depois ele iria voltar para cobrar. Além disso, foram encontrados também 132 cartões entre bancários e desses programas assistencialistas do governo federal. Segundo a Polícia Civil, o investigado é reconhecido por aplicar golpes em pessoas em situação de vulnerabilidade. Ele foi preso por agiotagem, posse ilegal de cartões de idosos e pessoas com deficiência, além de posse ilegal de munições de arma de fogo. Mas a casa caiu para ele, viu, Nico? Todo o material apreendido junto com documentações foram encaminhados para o Ministério Público de Minas Gerais, que agora fará uma rigorosa investigação acerca do assunto. Do recado, Ivan Duarte falando aí, repercutindo esse crime, né? É agiotagem, estelionato, é esses golpes, tem muito como vítima, né? No outro polo, tá? Sempre tem idoso, né? Aí nesse caso é portador de deficiência, pessoas que recebem benefícios do governo, benefício social, o próprio LOAS, né? Que é a Lei Ordinária de Assistência Social e outros benefícios tanto, mais de 100 e tantos cartões, olha aí. Ah, e eu, hein? Vai responder agora, vai explicar lá, ué. Isso foi em Aimorés. É o trabalho da Polícia Militar e da Polícia Civil, né? Aí, tudo envelopado aí, grampeado aí com a insígnia da Polícia Civil. Obrigado ao Ivan Duarte pela informação.